pessoal, e temos aqui mais uma vez o Ivo no canal, como vocês puderam ver o TTS. Boa tarde. Boa tarde, bom dia, boa noite, conforme o tempo que tiveram a ver isto, não? Opa, quem é que nós estamos aqui hoje? Ó Ivo, nós temos aqui hoje um carro, uma carrinha, como quiseram chamar, Cupra, não é? É. Conforme, opa, o pessoal vai, gosta. Isto não, o pessoal vai, já vai dizer que isto não é um Cupra. Opa, não, não há Cupra nos lugares. Pronto, vamos lá começar então por início. Não é um Cupra. Não, não é um Cupra, Mas se vocês quiserem chamar carrinha, carro, pronto, não interessa. Um Ibiza, como vocês quiserem. Exatamente. Isto é um PD-130. Não, 160, não é os Cupras, não é? Exatamente. É um FR. Fase 2 de origem. Exatamente. Mas temos aqui um carro totalmente diferente do que vocês estão habituados a ver no YouTube. Aliás, quem disser o contrário, eu quero ver se há um Ibiza melhor que este. Ponto. E eu aponto para isto. Porquê? E vocês estão a pensar, este gajo está maluco? Claro que há Ibizas melhor que esse. Mas não estamos a falar de potência. Ao pormenor, não está. Não estamos aqui a falar de potência, porque isto não é o Ibiza mais carregado do mundo. Não. Nem de luz. É sim, o Ibiza mais direitinho que eu andei até hoje. E vos garanto que é o Ibiza mais direitinho que vocês vão ver durante muito tempo. Isto, atenção, eu não estou a desvalorizar qualquer Ibiza que seja. Não, porque há aí muitos bons carros, felizmente, muitos bons carros. Agora, igual a este, não há. Quando fizeste este carro, tu não quiseste copiar um Cupra. Tu só querias, era um material todo Cupra, ponto. Só queria um material todo Cupra. Todo Cupra. O que é que tu fizeste? Não foste à SEAT comprar o material, mas arranjaste sim o material todo original. Estamos a falar desde bancos, a para-choques, coisas para abrir a porta. Os puxadores Cupra têm. Explica-me a história do volante. Tu disseste que o volante também tinha a cena de Cupra e tal, até dizer Cupra, mas não era. Basicamente, eu tinha o volante, o meu fase 2 já tinha este volante, mas é FR e eu não tenho esta linha cromada, nem estes pontos aqui. Cromada não, a vermelha. É vermelho e não tenho nem pontos a vermelho. Como o vermelho lá dentro. É, o FR é preto. Exatamente. O que é que eu fiz? Arranjei aquela chapinha aí de baixo a dizer Cupra. Mas para mim isso não estava bem. Eu olhava para aí e sabia que isso não era um Cupra. Por isso não descansei enquanto não arranjei mesmo um volante com os pontos vermelhos, mesmo Cupra. Exatamente. Lá está, não é de querer copiar o Cupra, não, porque lá está, toda a gente sabe que se os Cupras não foram feitos em comerciais, não é copiar um Cupra, porque isto é comercial. É comercial. Mas sim, querias era o material todo. Queria o carro todo. Estamos a falar desde capa do motor, entrada de ar, opa, diz-me aí pormenores, eu acho que é mesmo tudo que tu possas imaginar. O folgo do travão de mão. O folgo do travão de mão. Esta cena aqui do ar, não sei como é que chamas a isto, pá. Os ventiladores do ar. Os ventiladores do ar. Cupra, só o Cupra que traz isto em vermelho. Jesus. Pá, mais. O teto. Também é Cupra. Este aqui, isto é muito usado. É um apoio do braço. Bem fixe. Já vinha com o carro, já, o entrador já tinha metido isso. As cenas da porta, não? As cenas da porta têm Impel, não é Cupra, mas têm Impel, porque é um carro de trabalho. Impel. Exatamente. Isto é o carro da oficina. Para quem não sabe, Repro Power. Isto é o carro deles, andar para trás e para a frente. Estou a olhar para aqui, também estou a ver que tens aqui GPS. Explica-me que eu nunca vi. Eu nunca vi isto num Ibiza. E é original Seat. Original Seat, ainda por cima. Tu quiseste mesmo ao pormenor do... Sem olhar a custos. Tudo ao pormenor. Pá, estamos a falar dentro do carro, fora do carro. Porquê é que não puseste então as jantes do carro? Pá, esteticamente, gosto mais de ver este carro com... OZ fica top. Eu adoro, aliás, eu sempre disse, se fosse a trocar as minhas jantes no Cupra R, era para umas OZ. OZ. Outra da guerra, não é? São estas. Exatamente. Era essas que eu trocava. Neste caso, não quero trocar, não vou trocar, mas se fosse trocar por uma jantes eram exatamente essas que eu trocaria. Temos ali umas travagens às OMS, se é que entendes. Seat Sport, 4 pistões, que também são os discos à frente, sabes? 230, por aí não, acho que é mais de 230 ou 280, é qualquer assim. Eu acho que são 312. Ou isso. 312. Pronto. E opa, mas são tópicos, aliás, eu peguei no carro agora, vim a conduzir e eu só calquei um bocadinho de travão e eu o que é isto, moço? Trava muito bem. Além disso, para estarmos aqui para pôr o plano em ação, não é? Este é um Ibiza que tem
Multimapas. Agora vocês vão estar aí a pensar. Como assim multimapas? Se não viram ainda o meu vídeo com o PR com os multimapas, que eu também tenho 3 mapas, irão ver, eu deixo aqui o link na descrição. Mas este vídeo também tem 3 mapas, ou seja, explica-me então a diferença dos mapas que tens para aqui, porque tu podes escolher então a potência que queres andar com o carro. Sim, escolher a potência que quero andar com o carro. Para andar o dia a dia tenho o mapa 1, depois escolhi o mapa 2. Só uma coisa, isto é caixa de 6? Caixa de 6. Caixa de 6, ora bem. Eu estava aqui em quinta, pelo menos parecia, pai, porque às vezes pode ser aqui, não é? Ainda mais atrás, mas vou parar. Sei que mais atrás é assim, mas há carros que têm mais atrás assim. Eu perguntar antes de errar. Mas diz lá, o que estavas a dizer? Mas entre nos mapas. Tem, por definição, escolhi um mapa 1 como um mapa soft, sem fumo. Que já deve andar bem. Já e não deve ter fuminho. Sim. Praticamente. Nossa, estamos a falar com quantos cavalos, então? 220. 220. O que é que material o carro tem, então? Diz-me lá. Temos um turbo 260. 2260. Temos um mar de camos. Ok. 270 graus. Uhum. Temos uns bicos virados, mais 50%. Ok. O pessoal vai perguntar, porquê mais 50%? Sim. Para mim chega mais de potência. Chega perfeitamente, não chega? Chega perfeitamente esta potência. E esses bicos aguentam mais de 300 cavalos? Neste momento, no mapa 2, tem 300 cavalos. 300 cavalos? 300 cavalos. Não tem mais, tem menos ou tem mais um bocadinho? Não tem mais, já teve mais um bocadinho. Mas ele estava... Para andar. Ele estava a pedir muito pela altura. Pois. E... É um 2260. É um 2260, híbrido. Opa, bem fixe. Agora, o mapa 1, estamos a falar que é 250 cavalos e não tem fumo nenhum. É possível, 220. É possível então andar com um Ibiza com potência sem fumo? Sem fumo. 220 cavalos sem fumo, o que é que vocês querem mais? Vamos calcar aqui um bocadinho ver se tenta fumo. Mas no teu caso, é possível mudar de mapas enquanto estás a conduzir? Enquanto estou a conduzir. Fazendo, carregando só na embreagem, apertando a embreagem e carregar aqui no botão do cruise control, não é? Exatamente. Para cima ou para baixo? Para baixo. Para baixo. Ou seja, eu vou mudar agora de mapa, então. Vou pôr aqui, carregar na embreagem, mapa 2. Mapa 2. Já está. Já está. Pronto a usufruir. Já está pronto a levar com a locomotiva e fazer aqui uma nuvem. Bota lá então. Bota. Está bem dizer, não é? É um carro de empresa. Ele patina em primeira. Posso estar? Ah, não tens que dizer uma coisa. O quê? Sem gás. Sem gás que ele não patina. Tu também tens controle de tração? Tenho de nível. Também tens de... Mas não todas. Sim. Esta fase 2 traz de mim. Ah, é fase 2 traz sempre de origem. Por isso é que ele não patina. Patinou segunda. Patinou segunda. Imagina como assim. Chega sábado, eu estou aqui a trocar por lá, se é que me entendes, não é? Ah, mas olha que ainda faz um fuminho jeitoso. Mapa 2 não é
adoro isto, vá. Está a adorar isto. Está a abundar. Olha, isto está muito fixe, meu. Será que vai patinar com o controle de ação? Ai dela. Vamos comentar. Ai dela. Posso comentar à vontade? À vontade. À vontade ou à vontadinha? Como se fosse tua. Diz ele como se fosse minha. Parabéns. Vamos, pronto, deixar aqui uma marca. Não te esqueças que às vezes tenho a chave de leão. Hã? Às vezes eu apanho a chave. Estás à vontade, está, eu confio. Por isso. Mas que é de parado, pode ser? Siga. Tem lá no descontrole, está bem? Não, não tem. A pormenor e que muita gente não liga é a segurança. Nesse caso também tem suspensão de? A suspensão original, mas foi trabalhada numa casa de suspensões, uh-huh. Foi rebaixada e tem os amortecedores mais duros. Mais duros. Mas é tudo original, mas, tudo está, original. Mas está tudo trabalhado. Não, não estás que tipo, o que eu estava a dizer mesmo a fazer aquela curva ali, entrei um bocado, nunca na minha vida em Alpes e Ibizas que eu entrava naquela curva que assim foi, era para sair a direito. É verdade, é verdade. E o pessoal sabe disso. Há muito pessoal que sabe que tem os avisos carregados assim para andar em linha reta, mesmo, para fazer a prova de arranques e fazer os 400 metros e tal. Agora, nunca na vida há carros que andam aí que pá, em linha reta tudo bem, por baixo está quieto. E o pessoal sabe disso. Agora, só te tenho a dar é os parabéns por este carro, obrigado. Está muito, muito fixe. E agora, no fim, é o pessoal que quer ver, não é? O pessoal quer ver, nós temos que dar. Pneu a derreter, fumo. E mais? Cortes. Cortes, este está muito fixe. Pessoal, já sabem, ir ver a página da Repro Power, já disse isto no meu vídeo, num vídeo anterior, vou dizer outra vez. Eles não fazem só programações, fazem muito mais em termos de eletrónicas, de carros, de quadrados, chaves, tudo e mais alguma coisa. Por isso, ir ver a página deles, tá, os links estão todos na descrição. Obrigadão por trazer aqui o carro ao canal, está muito fixe. E digo-te uma coisa. Para baterem este Ibiza no canal vai ter que vir muita coisa. Opa, não em termos de potência, atenção. Já sabe, já sabe que não é o Ibiza mais potente do mundo. Não, claro que não. Não, não é. Mas também não foi feito para isso. Exatamente. Foi feito para estar todo direitinho. Isso é que está, e está direitinho. Isso ninguém, que ninguém venha a apontar o dedo. Pessoal, já sabem a mim, seguir-me no meu Instagram. Pôr like na minha página no Facebook e na deles, como é óbvio, já sabem. Opa, e se querem ver mais carros destes, é deixarem o vosso comentário. Se tens o fumarento do ASC que queres que eu filme, entra em contacto. Os meus links estão todos na descrição. Opa, e vamos ao que interessa, o bónus no fim. Pessoal, tchau aí e até ao próximo vídeo. Tchau aí. Segue-me então.